Whew. Mm -hmm. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um duelo pedido de um inscrito do canal. Leopardo das Neves versus Hiena Marrom. Quem venceria essa batalha? Começando com rápidas apresentações. A Hiena Marrom é um hienidae que vive no sul da África. Ao contrário da hiena malhada, a hiena marrom vive sozinha e os machos são maiores que as fêmeas. O leopardo das neves é um felino panterino que vive nas regiões montanhosas da Ásia Central. Nesse duelo, vamos pegar dois machos em seus auges. Começando por tamanho e peso: a hiena marrom chega de 1,30 até 1,60 metros de comprimento cabeça e corpo, chegar de 70 a 80 centímetros na altura dos ombros e pesar de 34 a 73 quilos. Já o leopardo das neves tem de 75 centímetros a 1,50 metros comprimento cabeça e corpo, 1 metro de cauda, 56 centímetros de altura nos ombros e pesar de 35 a 75 quilos de peso. Ambos têm o mesmo peso, porém a hiena marrom é maior em tamanho. Isso pode ser uma leve vantagem para a hiena. Outras vantagens da hiena marrom é que a sua força de mordida é mais forte. Estudos comprovam que relativamente a mordida da hiena marrom é quase tão forte quanto da hiena malhada. Já o leopardo das neves apresenta mordida mais fraca entre os panterinos. As hienas também têm muita resistência, muito fôlego e energia para correr e lutar mais do que felinos. As hienas também são animais muito inteligentes com cérebro desenvolvido. Agora citando as vantagens do Leopardo das Neves: O Leopardo das Neves tem uma excelente capacidade de salto. São os maiores saltadores entre os felinos em distância real. São mais rápidos e mais ágeis que a hiena marrom, embora a hiena seja rápida e ágil também. Os Leopardos das Neves são mais técnicos, habilidosos e certeiros para bater. Vão direto no pescoço com muita precisão. Podem matar uma presa com mais de três vezes o seu peso, como iaques e camelos. Os Leopardos das Neves apresentam garras retrateis e afiadas nas quatro patas para agarrar e ferir. Enquanto a hiena, apenas a sua boca, é a sua única arma de ataque. Comparando os crânios, podemos reparar que o leopardo das neves possui caninos maiores e mais afiados que a hiena marrom. Em questão de força física, ambos os animais têm tamanho e peso semelhantes, porém, felinos possuem mais fibras de contração rápida que são fibras com função de força, explosão e potência muscular. Em questão de proteção, ambos apresentam pelos grossos e pele elástica como proteção. No aspecto geral, percebemos que o Leopardo das Neves tem mais vantagens e, na prática, também acredito que seria vencedor, mas seria um combate perigoso e equilibrado. Por isso, eu atribuiria 65% de chances para o Leopardo das Neves contra 35% de chances para a Hiena Marrom. O Leopardo das Neves tem mais chances de vencer esse duelo. <laughs>